Prazer, irmão. Tá bom? Bora. Vem me buscar pra gente ir pra serra? Vamos nessa? Vamos lá conhecer tua casa, vamos teus lugares. Vamos curtir um pouquinho de você. Meu desafio pra ti é a Tracer. Eu gostaria de te convidar pra ti fazer um desafio pra gente andar um pouco de off-road e tal nessa Tracer aqui. Vai ser um prazer. Desde que lançaram ela, eu já sempre quis experimentar ela. Sempre gostei da ideia dessa proposta, do crossover, digamos assim. Né? Um motor 3 cilindros, bastante versátil. Eu acho que tu vai ficar bem satisfeito. A gente vai trocar durante todo esse percurso ideias sobre essa moto e saber um pouquinho mais. Eu vou estar andando com a minha Super Teneré, a minha parceira tenebrosa. E esse projeto é um projeto muito bacana aqui do meu canal do YouTube, que a ideia é trazer alguns convidados aqui e a gente está apresentando um roteiro muito bacana com o Lauro Bici. Hoje eu vou estar, então, à tua disposição. Bora, tu vai estar me guiando por esses caminhos, quero que tu me mostre. Já vamos fazer uns caminhos diferentes já na ida daqui. Então tá, vou estar como convidado, eu vou estar te seguindo aí. E eu acho que esse vai ser o bacana, ser descobrindo vários lugares, por mais que a gente seja daqui conhece, mas eu sei que lá tu vai dar um tempero a mais pra toda essa nossa aventura. É legal, vai ser legal. Primeiramente, é uma paixão pela aventura, desde o tempo aí da criança, com bicicleta, e aí com 13 anos, a primeira moto em si, uma moto de trilha, uma Grale 27.5, que me fez envelhecer alguns anos com 13 anos. O mototurismo para mim foi uma modificação na minha vida, né? Quando eu resolvi pegar a estrada, o Ushuaia, a América do Sul inteira e depois ir até o Alasca, eu vi que o que transforma mesmo são as pessoas que a gente vai passando durante todo o percurso e essa troca com as pessoas. Isso me encanta muito. Além dos lugares, mas as pessoas, a cultura, o que tem de interessante em cada lugar, isso faz a gente ficar uma pessoa melhor. É muito importante. Eu sou suspeito em falar, né? Nasci em Urubici, sou apaixonado por aquele lugar, moro lá desde a infância, morei um tempo fora, em Floripa, mas sempre estando muito presente ali, né? A família toda é bastante tradicional. E acho que Urubici é o encanto que a cidade tem, a energia que aquele lugar tem. É uma coisa diferente. É difícil e eu diria até impossível. Quem vai a Urubici e uma vez só. Pois é, Marquinhos, o que achou desses primeiros quilômetros de Floripa subindo a serra aqui com a Tracer? Eu gostei, cara. Ela é um canhão. Tem motor assim que... No começo eu vinha devagarinho, porque ela tá com cera no pneu, né? Então, cuidando assim. Mas agora ali, pegamos aquelas retinhas subindo, depois de 5.500 giros, 6.000 giros, é outro motor. Né? E a questão dela no off-road, apesar de ser muito mais versátil, muito mais para on-road, mas para off-road ela não... Então, a gente pegou agora esse trechinho aqui de Taquaras e vim só pensando como é que ela vai ficar, se né? Será que é dura, vai escapar, não vai? Mas me surpreendeu que ela é macia, muito macia. Controle de tração desligado, claro, tem que cuidar, tem que dosar o acelerador. Porque ela tem força, ela né? Tem força, ela então, escapa. Então, coloca como ponto forte dela mais essa motorização. Apesar de ser 900, ela tem uma potência muito forte. Três cilindros tem essa característica, né? Tem. De reunir o melhor dos dois mundos aí, do torque e o final também. Eu gosto muito do design dela. Eu tava te acompanhando ali do lado, ali, tava vendo ali que é uma moto que é compacta e ao mesmo tempo ela tem um design, iluminação, os faróis, o tipo dela, o próprio escapamento da maneira que sai, eu achei muito interessante. Principalmente para mim, que estou um pouco acostumado, já tive todas, tive Teneré, só não tive a Super. Tive a GS800, tive agora com a 1200. A diferença no tamanho dela é significativa, assim. Ela é ágil. Mais ágil. Ágil. Até na terra, ela ficou muito ágil por isso, assim. Ela é curtinha, né? O castro aqui também bem fechado, então você manobra ela muito fácil. Assim. E o peso dela, o que tu achou? Leve. É leve? Leve. Fácil de manobrar. Fácil. Ainda andamos pouco na terra, assim, né? Mas para pessoa que não quer se privar de estrada, de caminho, é uma ótima opção, porque você anda bem no asfalto e dá para ver que ela também vai andar bem na terra. Então vamos continuar nosso teste, vamos pegar um pouco mais de off-road também, vamos testando nessa. Ela e vamos ver se realmente você aprova ou não ela no final. Vamos brincando com esse Vamos lá. We'll be right back.
conheço o Vili já pelo excelente trabalho que ele faz em Urubici, tanto com a pousada dele, quanto mototurismo, até com pessoas de bike que circulam por lá. E tudo isso faz uma grande diferença para a região. E ele é uma referência no turismo na Serra Catarinense. Fernando, isso aqui é o Morro do Parapente, novo empreendimento turístico aqui, uma grande vantagem, né? Várias grandes vantagens, mas olha o pôr do sol maravilhoso que a gente tem aqui e a 4 km da pousada, né? No centro da cidade. Então uma subidinha aí de 10, 15 minutos, uma subidinha forte, relativamente boa. Subidinha forte que me encantou aqui em cima do morro foi justamente ter uma estrutura do balanço, do mirador. E tem um lugar para o pessoal tomar um vinho. Os piqueniques que o pessoal faz. Muito legal, aqui, achei uma legal sensação. E esse mesmo agora no verão, esse clima de serra, brisa, esse ventinho, essa brisa, torna esse lugar mais especial. Aqui é muito bacana. A subida também foi muito boa, eu gostei muito. A subida muito. É boa. Pô, subir de moto, inclinado, gostoso. Um pouquinho mais ela na terra. Dá pra testar um pouquinho mais, dá pra te. Uma subidinha mais solta agora. Muito gostoso. Muito gostoso mesmo. Então acho que tudo isso torna mais especial mais um ponto de Urubici. Boa, seja bem-vindo, Fernando. Obrigado, em casa. Vamos lá. Aliás, está em casa. Nada melhor do que chegar em casa, né? Verdade. Vamos lá. Opa! Tudo bem? Tudo bem. Esse é o Gambá, nosso chefe de cozinha. Opa! Do restaurante. E aí, pessoal, sejam bem-vindos. Valeu, Gambá, obrigado. Boa noite, boa noite. Tudo bem? Tem chopp? Tem, olha aí, ó. Obrigado, Marquinhos. Obrigado. Obrigado. Vamos lá, nosso dia. Saúde. Maravilhoso. Vamos pro Urubici. Marquinhos, tá aqui um pouco. Boa. Do que a gente viveu até o Alasca. Que tu possa. Legal. Vivenciar tudo isso que a gente vivenciou nesses 18 países que a gente passou. E tudo que a gente viveu, os desafios, as alegrias, as tristezas, foi um monte de... Tudo faz parte da viagem. Tudo faz. São as histórias que ficam para a gente contar. Exatamente. Bom, Fernando, a gente andou o dia inteiro aí, né? Vamos agora alimentar também o corpo, né? A alma já está quase alimentada. Essa é a hora boa, né? Então nós vamos conhecer um pouco da gastronomia aqui. Um pouco da gastronomia. A gente está aqui no Empório Serra do Sol, que é nosso restaurante anexo à pousada, né? E a gente tem aqui um prato muito especial, que é o nosso prato mais pedido, o carro-chefe, que é um carbonara. E a gente carinhosamente até chama ele de o melhor carbonara do sul do mundo. Opa! Então, gostei desse estado. Com o seu João, que é o cara que acreditou no turismo da região, que tem o posto Serra Azul aqui em Urubici e um dos primeiros motociclistas na região. Queria saber como é que foi nessa época desbravar tudo isso, ser motociclista e acreditar no turismo na cidade. Ah, é uma história fantástica. Eu tinha uma DTzinha japonesa, Croizinha, como nós chamávamos, e daqui a Florianópolis era 180 km de chão, barro, lama ou poeira demais.
uma aventura muito, muito deliciosa e acreditamos no motociclismo porque a nossa região é propícia para o motociclismo. E acreditamos no turismo quando, na condição de prefeito, apostamos muito no turismo e hoje foi uma semente que foi lançada há 25 anos atrás e hoje está dando frutos maravilhosos. E a gente vê aqui o seu posto todo modelado para o motociclismo, né, com um barzinho temático, com tudo, achei sensacional. Exatamente, aí como tinha isso, tá, aí fica na veia, né, motociclismo não sai nunca mais. Nós fizemos esse posto aqui já com esse apelo motociclístico, para que o motociclista soubesse que lá em Urubici tem um posto de referência como central de apoio para todos eles. Muito obrigado. Valeu, Fernando, brigadão aí. Obrigado. Agora aqui que chegamos no Cânion Espraiado, no meio de uma neblina, agora tá limpando devagarinho o tempo. Tá super bacana. E a gente vai dar uma caminhadinha aqui e vamos partir pro próximo desafio, que é a Serra do Corvo Branco, um dos maiores desafios do sul do Brasil. Estrada pequena, com curvas de 90 graus praticamente, com passagem de caminhões, vai ser um próximo desafio bem gostoso. Acabamos de descer o Corvo Branco, mais essa etapa aí de todo o nosso tour aqui pelo BC, com o nosso anfitrião, que é o Marquinhos Zilli. Zilli, obrigado aí por tudo aí. Imagina. Tenho certeza que... Espero que tenha gostado, né? Pô, tá maravilhoso. Essa região... Um tour rápido, né? Uma noite só, um dia, na verdade, mas rodando, já deu pra sentir bem. Mas em lugares especiais, lugares que a gente gosta muito de visitar aqui. Espraiado, agora subimos e descemos o Corvo Branco. Foi muito legal, acho que... Deu pra gente botar provas motocicletas, exatamente, curtir um pouco mais todos esses caminhos off-road, que eu acho que esse que é o que é o gostoso da região. Gostoso. E vamos voltar pra concessionária lá. Voltar pra concessionária e na próxima visita a gente faz o restante. Com certeza, vamos combinar de fazer a segunda etapa dos outros lugares. Vamos lá. Joia. Obrigado, Marquinhos. Valeu. Bom, pessoal, acabamos de chegar aqui em Floripa, depois de quase 600 quilômetros de estradas bem rodadas, onde a gente pôde fazer o teste da nova Tracer. Colocou ela em passo de rio, com pedra lisa, morro acima para subir no Cânion do Espraiado, Morro do Campestre, em Urubici. E ela se comportou muito bem, ela me surpreendeu positivamente.
você pode viajar, andar na cidade e ainda não perde a chance de conhecer lugares que estão fora do asfalto, porque é uma moto que ela tem uma grande capacidade de andar na terra. Eu acho que é uma moto bastante completa.